Itaplay, personalidades e destaques. Nesta quinta, 13h, ao vivo, e 19h30 da noite, o convidado é o memorialista Arlindo Bellini. Não perca, em todas as plataformas da Mogi Play. Apoio, Mr. Brigadeiro, Job Advogados Associados, Vasoli Empréstimos e Financiamentos, Defumaria Raffinato, Cartório Meizicas, Escritório de Advocacia Francischini e Sucatas Leão. Oferecimento, Colégio Objetivo Itapira, Funerária Itapirense Aliança Familiar, Moi Pneus Centro Automotivo, Rancho Elton Horses, Combal, tudo em elétrica e iluminação, Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia, e Cristália, sempre um passo à frente. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Sucatas Leão. Compra todos os tipos de materiais recicláveis. A Sucatas Leão está em Itapira e vai também até você. Telefones 3813-3823 e 99846-0504. Sucatas Leão, reciclando para o futuro. Rancho Elton Horses, escola de equitação para adultos e crianças. Doma e reabilitação de equinos. Há mais de 10 anos no mercado, melhorando a vida de cavalos e cavaleiros. Agora com uma super novidade. Aulas de 3 tambores em parceria com a campeã de Jaguariúna, Maristela Zago. Rancho Elton Horses, em Eleutério, Itapira. Saiba mais pelo fone WhatsApp 996622963. Moi Pneus, revenda autorizada Michelin, centro automotivo de revenda de pneus, alinhamento, balanceamento, suspensão, acessórios, tudo com excelente atendimento, economia e serviços de primeira. Loja 1, Avenida Castro Alves, 253, Itapira. Loja 2, Avenida Mogi Guaçu, 3477, na divisa Mogimirim Mogi Guaçu. E loja 3, Rec Center, Rua Helena de Moraes Trani, 506, Parque Santa Bárbara, em Itapira. Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira. Conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Começando mais uma edição do programa Personalidades e Destaques, parceria com a Itaplay, Mogi Play. Direto aqui do estúdio, né? Do nosso estúdio principal, começando uma entrevista super legal, marcada já há alguns dias com o memorialista Arlindo Bellini. A nossa equipe técnica com Gil Costa, Rafael Bertanha, Ana Rodrigues, a Mariane Regina, que está ausente. Muito bem, quero só mandar um abraço aqui para o pessoal do laboratório Italab Medilabor, não deu tempo de ir à propaganda deles, mas eles têm lá 3 exames, né? Que é o sorologia, PCR e pesquisa antígeno. Nos telefones 3863-1472, 3843-2807, na direção da biomédica, doutora Roberta Carmona. Lembrando que esse exame é antígeno, ele fica pronto em 1 hora, é uma exatidão, e o preço dele é bem mais em conta, ele conta também no cadastro, como pessoas que foram aí testadas. Então, ajuda muito. Bom, a gente falou do memorialista Arlindo Bellini hoje, coincidentemente, uma ironia do destino, é dia 11 de fevereiro de 2021. Lembrando que nós estamos aqui ao vivo agora em 4 plataformas, né? Já dá para até citar as 4 plataformas. É o Facebook, YouTube, Twitter e o site aplicativo. Então, nós vamos reprisar essa entrevista hoje às 19h30 da noite, e ela fica salva também depois para que a pessoa possa acompanhar toda a matéria explanada no programa aqui de hoje. A presença especial do meu nobre culto da lei, doutor José Hortêncio Francischini, aqui com a gente, acompanhando, e foi o nosso condutor hoje, trouxe JP e o Arlindo Bellini aqui para o estúdio. Senhor Arlindo, prazer tê-lo aqui, os internautas com certeza muito contentes, a gente esperando muito essa entrevista,
E que mera coincidência, né, doutor? Né, senhor Arlindo Bellini? Falar do doutor Joaquim Firmino também hoje. Estamos aqui pela primeira vez no Personalidades e Destaques e cumprimentando os internautas, agradecendo ao JP, ao Gil e ao... Rafael Bertanha. O Rafael ali, o técnico, e também ao doutor José Hortêncio Francischini. Para falarmos, para citarmos um nome de um grande personagem da história itapirense e também da história mojimiriana, hoje, 11 de fevereiro de 2019... 2021 hoje. Perdão, 2021. Não vou voltar muito para trás, não dá tempo. Está comemorando 133 anos da morte de uma autoridade policial, do delegado Joaquim Firmino de Araújo Cunha. Fato, triste fato ocorrido em 11 de fevereiro de 1888. 133 anos, então, 133 anos da morte de um grande cidadão, por sinal, de Mojimirim, vizinho à nossa Itapira. Mas para falarmos do fato, JP, precisamos regredir um pouco antes dos acontecimentos, dos tristes acontecimentos. A antiga Penha do Rio do Peixe, um pequeno povoado que primeiramente pertenceu a Mojimirim, era denominado Bairro dos Macucos, depois Freguesia de Mojimirim, que era como era costume as povoações, os povoados pertencerem à cidade próxima, que já era paróquia, já era freguesia da religião católica. Mas a nossa antiga cidade já existia, na nossa antiga cidade já existiam os moradores. Por quê? Aqui era caminho para as Minas Gerais, em busca de riquezas, de pedras preciosas. Então, o povoado foi criando vida. Quando eram deixados para trás alguns dos que estavam nas comitivas, nas caravanas, alguns pequenos agricultores, plantadores de feijão, de mandioca, de mantimentos. Então, já existia a antiga Penha do Rio do Peixe, assim dizendo, já existia no mapa do estado de São Paulo. Embora considerado sua fundação em 22 de outubro de 1820. Sabemos, pela realidade e fatos históricos, que quem comandava antigamente, naqueles tempos, eram os barões do café, eram os fazendeiros, eram os que davam as cartas, eram os que agregavam muitos escravos, muitos trabalhadores braçais em suas fazendas, nas terras produtivas, principalmente do café. A Penha do Rio do Peixe não fugiu à regra. Vivia o ciclo do café naquela época. Ciclo do café. Depois do ciclo da cana-de-açúcar no Brasil, o cacau na Bahia, o couro no Rio Grande do Sul, tivemos o ciclo do café. E tivemos o ciclo da borracha no Amazonas também. No Amazonas, o ciclo da borracha, que, por sinal, existe até hoje uma cidade fantasma que foi fundada pelo, se eu não me engano, pelo Henry Ford, para o cultivo da borracha para a fabricação dos pneumáticos na época. Tornou-se uma cidade fantasma. E a nossa Penha do Rio do Peixe, com sua... uma pequena vila ainda, mas já em 1847, construiu-se uma igreja para abrigar aquela imagem sacrossanta da que é a nossa padroeira até o dia de hoje, Nossa Senhora da Penha.
Essa imagem estava na casa de um dos fundadores, João Gonçalves de Moraes. Mas atendendo ao pedido de Manuel Pereira da Silva, o cofundador da cidade, foi feita uma pequena capelinha, e depois dessa capelinha, uma igreja maior, que foi construída pelas mãos dos escravos do comendador João Sintra. A igreja, que foi demolida em 1955 para abrigar a atual matriz Nossa Senhora da Penha, custou, na época, 12 contos de réis. Traduzindo para hoje, quanto seria o valor, Sobelino, mais ou menos? Vamos citar que seria 12 milhões, assim dizendo. Não tinha, não. Era uma fortuna. E sobre fortuna eu vou falar daqui um pouco. Tá bom. Os escravos, nem todos seguiam à risca as normas dos patrões, dos fazendeiros, dos fiscais, dos feitores, assim dizendo. Existia o escravo bom, o escravo ruim, o patrão bom, o feitor ruim, o feitor bom. Não mudou muito com relação até hoje, né? Até hoje ainda continua sendo assim. O bom e o ruim continuam existindo. Virava e mexia, fugia um escravo. Cansava de maus tratos, apanhar. Fugia, então, o fazendeiro, por intermédio do feitor, do administrador da fazenda, mandava que fosse lá na delegacia e conversasse com o delegado para que mandasse os policiais buscar o escravo fictício, Sebastião, que estava na fazenda lá em Amparo, por exemplo. Fugiu e foi para outro lugar. Fugiu e foi lá para a fazenda de Amparo. Bom, o delegado, usando de suas atribuições legais, dizia que ele estava ali cumprindo a lei e não para procurar escravos fugitivos. Que para isso o fazendeiro tinha os seus empregados, seus capitães do mato, então que mandasse procurar. E o caso foi, e eles foram levando os problemas que eram surgidos nas fazendas, e num certo dia do calendário, no dia 11 de fevereiro de 1888, resolveram dar apenas um susto no delegado. A intenção diz que não era matá-lo. E o delegado tinha fama de abolicionista na época. Abolicionista, ele, assim. Quer dizer que ele queria liberdade. Assim como outros. Isso. Ele tinha uma tese que ele queria libertar os escravos. Por sinal, o crime que ocorreu em 11 de fevereiro, 3 meses após, houve a libertação. Foi um estupim para que a princesa Isabel assinasse a Lei Áurea. É interessante essa história que mexeu com... antecipou a Carta Áurea. Isso. E aí o senhor vai falar também que até houve uma mudança no nome da cidade, bom, né? Mas vamos chegar lá. Quanto a isso, vamos chegar lá. E eu tenho aqui pequenas estrofes que eu produzi junto com... Tem um outro também que está a um grande médico itapirense. Sou o tropel de cavalos e cavaleiros. A turba enfurecida sobe a ladeira do Cubatão, ruma para a Rua do Comércio, armada de trabucos, porretes e facões. O que buscam aqueles fazendeiros e seus agregados? Buscam entrar na casa de Joaquim Firmino, apenas para dar um susto no delegado. Mas acabaram com sua vida, dando um fim. Sua morte foi tão brutal, um crime hediondo, que na época as autoridades resolveram, para tentar encobrir a barbaridade, mudar o nome da própria cidade, que era antes Penha do Rio do Peixe, para depois de 2 anos ser a Itapira. E diante dos fatos, quem lutaram aquela família, nossa terra e nossa gente, foi muito atormentada, foi comentada, foi criticada, foi lembrada. Inclusive, o médico itapirense, de saudosa memória, Dr. Paulo Fernandes,
assim descreveu em forma de poema aquele crime. Joaquim Firmino, não é nome de rua, não é nome de praça, não ensino na escola, não foi jogador de bola, mas mudou o nome de cidade. Itapira, poucos sabem, era a Penha do Rio do Peixe. Joaquim morreu assassinado, porque sendo delegado, não perseguia os escravos, esperando a lei dos homens e seguindo a lei de Deus. Morreu pela liberdade, mudou o nome de cidade. Os negros esqueceram, os brancos esconderam. Autoria do... Esse é do Dr. Paulo Fernandes. Paulo Fernandes e uma parte, a introdução. Só para a gente ilustrar mais a história. Paulo Fernandes é aquele sobrevivente do acidente do avião. Em 1957, quando o avião da FAB, da aeronáutica, conduziu um grupo de cadetes, assim dizendo, de soldados da aeronáutica, na Serra do Cachimbo. Então, o avião sofreu uma pane, caiu, ele teve fratura na perna e ficou uma semana para que a FAB resgatasse com vidas. E surgiu um comentário na época de que essa missão estava para conversar com Che Guevara, na época. Mas não foi fato comprovado, assim dizendo. Mas, voltando então ao crime do delegado. Joaquim Firmino de Araújo Cunha, um mojimiriano. Essa turba enfurecida desce a Rua do Comércio, hoje é a Rua Francisco Glicério, em Itapira. E chegando na residência do delegado, já foram batendo na porta, uma porta de madeira, que, por sinal, o Gil deve estar postando as fotos. Vai estar mostrando. E derrubam a porta. A esposa do delegado, que era a dona Veridiana, já pede por clemência com a filha menor. Eles empurram a filha, empurram a dona da casa. As fotos estão sendo mostradas lá. Olha lá, as fotos estão sendo mostradas. Esse, pelo jeito, já é uma homenagem. O prefeito Davi Moro, e já como mandato, prestou no Cemitério da Saudade, em Itapira. E lá é a rua, a parte de cima é a rua Joaquim Firmino, no bairro, lá no Jardim Soares. Jardim Soares. Ali nós temos a antiga Igreja da Penha, construída em 1847 e depois demolida em 1955. Ela foi feita toda de taipa pilada pelas mãos dos escravos do abastado fazendeiro João Batista de Araújo Sintra, o comendador. E ali temos o túmulo em homenagem ao delegado Joaquim Firmino, que deu a própria vida em causa da abolição dos escravos, e também em causa do, podemos dizer, da assinatura da Lei Áurea. Essa foto aí é do... Aparecendo agora, vocês estão acompanhando aí o trabalho do especial do Gil Costa com Rafael Bertanha, para dar uma ilustrada na entrevista do nosso memorialista Arlindo Bellini, repercutindo aqui hoje, coincidentemente, dia 11 de fevereiro, a data de morte do Joaquim Firmino, na oportunidade de delegado de polícia, um abolicionista, onde o senhor Arlindo já falou, antecipou, logo em 3 meses já se veio aí uma lei áurea assinada pela princesa Isabel, libertando todos os escravos. Aí porque antigamente eles eram alforriados, eram libertados quando acontecia o jubileu.
que eram 50 anos, né? 60 anos. Depois surgiu a lei do ventre livre, até que foi a libertação total dos escravos. Foram praticamente a libertação dos escravos no Brasil, que foi um dos últimos países, né? O Brasil foi um dos últimos, da América do Sul, ou até do mundo, assim dizendo, em libertar os escravos. E foi, já começou assim, com jubilando com 60, ventre livre, quer dizer... Mas tudo pressionado, sabe por quem? Pela Inglaterra. A Inglaterra queria que não houvesse mais escravos no mundo. Não pela libertação... Bom, não era Margaret Thatcher, a dama de ferro. Não por causa da libertação dos escravos em si. Eles queriam vender o produto. A Inglaterra já era industrializada. Eles queriam consumidores, né? O escravo não consumia. O escravo apenas consumia o quê? O que a fazenda produzia. O arroz, o feijão, o porco, a abóbora, a mandioca. E a feijoada o algodão, é daí, o né? algodão, aquela roupa rústica de algodão, que às vezes era tecido um saco de estopa, assim dizendo. Então, o escravo não consumia. Agora, você põe milhões e milhões de escravos no mundo todo, que passasse a consumir, passasse a ter um salário, então ele ia consumir, no mínimo, um produto da Inglaterra. Ou em forma de maquinário, ou em forma de bebida, em forma de comida. Enfim, o escravo passaria a ser um consumidor, assim como somos hoje. A Inglaterra percebeu um filão que poderia ser aproveitado, claro. Porque se eles, em vez de escravo, comer e beber o que davam para eles, passavam a pagar por aquilo, é mais ou menos por aí. Conforme eu disse, o escravo, a água era da fazenda, o café era da fazenda, tudo era ele que produzia, tudo. Andava descalço, usava-se um chapéu de palha, uma roupa mal confeccionada. Senhor Lindo, tem gente acompanhando a gente aqui, ó. O Miller Franco, a Virgínia Gale, obrigado, Virgínia, o Francisco Nerva, né? O Cido Silva, Zé Eduardo Barbosa, a Leise Ribeiro Bosso, a Cláudia Custódio, Cláudia Custódio. Cláudia. É Cláudia mesmo? Ô Cláudia, estamos confundindo o teu nome, é Cláudia Custódio. A Maria Cleide Paulino, a Solange Santos, a Elisete, a minha esposa, e a Rebequinha, minha neta. Ô Rebeca, beijo. O Licão França, também a Leise Bosso mandando boa tarde para a equipe, boa tarde para você também. Meu querido amigo João Cássio Manuel, esse realmente é um livro de sabedoria, sabe tudo. Parabéns, JP, pela entrevista. Está aqui com este cidadão chamado Arlindo Bellini. João Cássio, depois você fala dele. O Daniel Portilho mandando boa tarde, JP, equipe da Mogi Play. Excelente tarde, senhor Arlindo. Cidadão exemplar, uma das melhores entrevistas, parabéns. Sucesso. Então está aí, muita gente acompanhando a gente. Bom, falou de gente acompanhando a gente, vamos falar aqui do Colégio Objetivo. Alô, Felipe Fraceto, Colégio Objetivo sempre com a gente. No Colégio Objetivo Itapira, prezamos por um relacionamento estreito com as famílias, fornecendo feedbacks constantes sobre o desempenho escolar do aluno e trabalhando conjuntamente com os pais para conseguirmos o melhor desenvolvimento possível. No Objetivo, o aluno e seus pais não são apenas mais um número, estão sempre disponíveis para atender e ajudar. O Colégio Objetivo está há mais de 30 anos em Itapira, trazendo a melhor qualidade em educação da cidade. Conta com o melhor sistema para aliar desenvolvimento acadêmico e emocional dos alunos. No Objetivo, são formados indivíduos pensantes, preparados para enfrentar os desafios da vida. Matrículas abertas. Opa, voltando aí, mandando um abraço pessoal do Laboratório Italab Medilab, sob a direção da doutora Roberta Carmona, que tem aí 3 exames no laboratório, sorologia, PCR e pesquisa antígeno, que é uma pesquisa para você fazer o exame Covid-19, um exame exato, baratíssimo. Falar que ouviu a Itaplay, Mogiplay e a Rádio Clube de Itapira, ainda tem um desconto, hein? E o telefone lá, o 3863-1472 e o 3843-2807.
Senhor Arlindo, a gente tem que administrar a entrevista para ver o ponto que paramos. Então, quando aquela turba enfurecida de fazendeiros e seus agregados entraram na casa do delegado Joaquim Firmino, a sua esposa, Dona Verediana, falou: fuja, Joaquim, fuja para o quintal. Então, como o quintal era uma casa alta e tinha escadas, ele correu ao quintal. Só que não deu tempo, porque a turma já caíram em cima dele. No ele pular, ele já quebrou uma perna, ou quebrou um braço, e a turma continuou dando paulada, quebraram os ossos dele, trucidaram o delegado. Isso porque iam apenas dar um susto no delegado. Imagina se fosse para matar, então. Meu Deus do céu. Tá aí o livro. Ó. Esse é o delegado Joaquim Firmino, que o Gil já mostrou. Já mostrou lá. Olha lá. Ele tá mostrando delegado lá. Delegado Joaquim Firmino. A foto dele. E também o Gil vai mostrar a casa, daqui um pouco, onde era... Na Rua Francisco Glicério. Na Rua Francisco Glicério. Então... Trucidaram o indefeso delegado. Não bastasse isso, um dos fazendeiros, que era um americano, Dr. James Weiner, quebrou-lhe o pescoço e virou o pescoço para trás. E segundo consta no livro de Giacomo Mandato, esse fazendeiro, americano, por sinal, falou assim: vocês já viram um homem nessa posição? A feição virado para trás e... Inverteram a posição. E esse crime repercutiu no estado de São Paulo, repercutiu no Brasil e, se eu não me engano, conforme os jornais da época disseram, até na Inglaterra. Foi aí que a princesa Isabel houve por bem adiantar a assinatura da Lei Áurea, favorecendo os escravos, que eram tão maltratados, tão judiados, que foram tirados à força de suas tribos na África. Aí vem-se a parte policial, o famoso B.O. Arrolaram-se testemunhas, é esse o termo, doutor? Arrolaram-se testemunhas, foram centenas de testemunhas. O processo correu e um advogado famoso, um causídico famoso de São Paulo, o doutor Brasílio Machado, acho que o Gi vai mostrar a foto dele aí, cobrou-se a bagatela na época de 100 contos de réis. Olha lá, que lá é o advogado que defendeu os fazendeiros assassinos. Contra o indefeso delegado Joaquim Firmino. E esse júri aconteceu em Itapira? Já podia fazer o júri naquela época? O júri na época, se eu não me engano, era em Mujimirim. Se eu não me engano. Porque Itapira pertencia... E a Penha de Mujimirim, a freguesia de Mujimirim. Mas talvez já houvesse... Quando aconteceu o julgamento, né? O julgamento. Bom, os dois americanos, um é o citado, que é o Dr. James, e o outro, John Clint, que foi o fundador da fazenda Nova América. Lá para o lado do Tubarão. Que depois passou a fazenda do Chico Sintra. Esse fazendeiro, ele tornou-se vereador em nossa cidade. Que era, dizia-se, a intendência. Não era a Câmara, não tinha prefeitura, então... Eram os intendentes, né? Então, um desses vereadores, o americano, o John Clint, o que ele fez? Entrou com um requerimento para que as autoridades, para que votassem, para que tirar o nome de Penha do Rio do Peixe, que estava causando mal-estar
à população... Devido ao assassinato cruel. Para que, com isso, tentasse se encobrir aquela nódea, aquela mancha horrorosa do crime contra o delegado, contra o indefeso delegado. Imagine vocês, um dos que foram, que participou da morte do delegado, não vamos dizer que só ele matou, mas um dos que participou da moto, da carnificina, assim dizendo, tornou-se vereador e votou um projeto para mudar o nome da cidade. Apagar a nódoa que ele mesmo ajudou a causar. Isso, achando que com isso ia voltar a serenidade, ia voltar a tranquilidade dos penhenses, junto com os mogimirianos, que foram o povo mais sacrificado foi o de Mogimirim, porque o delegado era de Mogimirim, o doutor Joaquim Firmino. Aliás, tornou-se na época o mártir da abolição, o Joaquim Firmino. E aí o seu enterro foi em Mogimirim. O seu corpo foi trasladado para a vizinha cidade, onde foi enterrado, e Itapira ficou devendo... Itapira, a Penha do Rio do Peixe, ficou com uma dívida enorme para com a vizinha cidade, que eram duas cidades irmãs, assim dizendo. E jamais essa mancha foi apagada. Bom, estamos falando aqui de um crime brutal que aconteceu na nossa cidade, coincidentemente, 11 de fevereiro de 1888. Completando hoje 133 anos. A gente vai falar agora de como houve o julgamento e a maneira com que aconteceu o julgamento logo após o nosso intervalo. Nosso intervalo é curtinho, gente. A gente vai e volta, é rapidinho. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Combal, variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília, 340, Jardim Magali, 3863-5024. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Voltando com o programa Personalidades e Destaques, né? Estando o senhor Arlindo Bellini, nosso memorialista. Gente acompanhando a gente. O Marinho Machado, meu amigo santista, está aqui. Donizaldo Rovares, o Liquinho Bergo, Silvana Brida, o Gustavo Brida, o pastor Eduardo Lacerda, Franskine, nosso amigo. A Rogéria Guerreiro fazendo aqui um comentário. Boa tarde, parabéns a vocês. Muito boa entrevista. Dois grandes amigos, beijos, né, para a dona Ilze, para a Rogéria, para a família dela, acompanhando a gente. Agradeço lá. Agradecido. Senhor Lindo, aí agora a gente vai entrar na parte do julgamento, que aconteceu realmente, houve um tribunal de júri, como é que foi? Agora eu quero agradecer aos familiares do Jaco Mandato, que historiador também o Jaco Mandato, né? Ele contesta até, né, vai ser para outro assunto, ele contesta até a data. Aqui nós temos da aqui, fundação, olha... Né? Então, Jaco, muito obrigado. Acompanhamos agora um trecho do depoimento feito por dona Valeriana, a polícia... A esposa dele, então, esposa, né? No dia 13 de fevereiro. No dia 11, pelas 3 horas da madrugada, foi despertada por grande barulho de tiros e arrombamento de porta da frente. Que horas que eram? Era 3 horas da madrugada, parece? 3 horas da madrugada. Então foi de madrugada o crime. De, né, madrugada. Então, para salvar as crianças,
Ela depoente viu que muitas pessoas, depois de haverem arrombado as portas, procuraram pelas salas e quartos seu marido. E entre as pessoas, ela depoente reconheceu. Eu não vou citar nomes aqui. É porque tem para, família. Porque hoje nós temos descendentes. E o descendente então, nada tem a ver com crime. Não, de forma nenhuma. Então, apenas eu citei os dois. Que foram os dois protagonistas da história, isso, né? Isso, os dois americanos que talvez foram os cabeças. E que é interessante que tem familiares deles ali, com todo respeito aqui, viu, pessoal? Os dois americanos, por sinal, vieram fugidos da Guerra da Secessão dos Estados Unidos. Ah, então sim. Era escravocrata mesmo, ferrenho, daqueles que dava chibatada com fivela de aço, modo de dizer. Bom, o julgamento, o processo... E esse senhor está falando, ainda é faz parte do BO, já está valendo não, a ata do processo? Ali é o BO. Parte do processo, você quer ver, olha, uma das testemunhas, essa testemunha não tem problema, a 35ª testemunha, Firmino Gonçalves Barral, de 24 anos de idade, mais ou menos, solteiro, negociante, natural e morador da cidade. Diz que na véspera da madrugada em que Joaquim Firmino foi assassinado, às 9 horas mais ou menos da noite, a pedido de Joaquim Bento, levou para casa desse um ancorote de aguardente, um corote, né? E que, tendo posto no corredor da dita casa, e viu que estava na sala... fulano de tal, e outras pessoas que não prestou atenção, parecendo a ele que ali se achava fulano de tal. Disse mais que às 2 horas, mais ou menos, da tarde do dia 10 do corrente, vendeu um rifle a fulano de tal que ele dissera querer prevenir-se, pois lhe constava que passaria por sua fazenda 60 a 70 escravos. Já estavam se armando, mas arrumaram um motivo, né? Os escravos vão estar passando ali. Você quer ver que interessante essa parte aqui? Retrocedendo um pouquinho. O mártir da abolição, Luiz Franceschini. Seu Pimentel é um senhor alto e forte, apesar de seus bens, contado 80 anos, é espigado como se for um jovem. De memória lúcida, esclarece a netinha Sônia sobre o caso obscuro da história. A história que não foi contada, que não é contada, infelizmente. Ficou apenas no processo, na absolvição dos réus, dos acusados, e com aquele advogado... nos seus direitos, levando os honorários que pesaram ao bolso dos fazendeiros uma quantia de 100 contos de réis. Dava para comprar várias fazendas. O senhor falou de 12 contos de réis lá. 1.800 e tanto. E era muito dinheiro. Há 40 anos atrás, então seria uma verdadeira fortuna. Quando o delegado falou assim, a polícia foi instituída para reprimir crimes e não para perseguir seres inocentes. Quando ele fala seres inocentes, seriam os escravos, fugitivos, que estavam fugindo dos maus tratos. O processo, o doutor aí sabe que um processo tem muitas páginas, constou o processo com mais de 1.500 páginas. Imagina, hein? É um calhamaço. Se enquadra ou enfecha os inquéritos policial e judicial. O primeiro produzido pelo delegado e o segundo pelo juiz de direito. Nos 4 volumes do processo, com mais de 1.500 páginas, estão o depoimento das testemunhas e dos réus relatando detalhadamente o acontecimento de 11 de fevereiro de 88. Com tudo isso aí, com 1.500 páginas, não acharam um para prender, para pôr atrás das grades. Um, pelo menos. Pelo contrário, houve várias testemunhas que foram presas. Quer dizer, quem testemunhou ainda foi para a cadeia. Que,
Deu falso testemunho, né? Não vou dizer que por falso testemunho, mas foram detidas, tiveram presas, e depois do julgamento terminado, do processo arquivado, assim dizendo, aí essas testemunhas foram soltas. Resumindo, o julgamento não serviu para nada. Todos inocentes e algumas testemunhas que passaram o desprazer de ficar alguns dias detidos, porque testemunharam até dizendo a verdade. E que para eles, o advogado conseguiu provar que as testemunhas deram falsos testemunhos. Pois não. Inclusive, no Cruzeiro, a revista Cruzeiro, que o crime do trucidamento do estudante aqui, de um outro estudante, foi o maior processo do Brasil. Não é exata essa assertiva. Em 1888, mais ou menos, pouco antes da libertação dos escravos, uma turma de mais de 40 fazendeiros na antiga Penha do Rio do Peixe, hoje Itapira, na Mujana, trucidou barbaramente o delegado de polícia Joaquim Firmino, tentando trucidar contra a vida do vigário da cidade. Entraram em julgamento todos os réus, sendo o advogado de defesa, o doutor Brasílio Machado e o coronel Antônio Raposo de Almeida, sendo todos absolvidos. O crime foi tão bárbaro que o Congresso do Estado mudou o nome da cidade para Itapira. Isso consta na revista O Cruzeiro do Rio de Janeiro, em 27 de junho de 53, quando essa revista quis dizer que um crime contra o estudante Delmo foi o maior processo do Brasil. E a revista Cruzeiro contestou dizendo que o maior foi o de Itapira. O maior crime foi acontecido em Itapira. Quer dizer, a repercussão foi enorme mesmo. Enorme, para mudar o nome de cidade, meu Deus do céu. Olha, hoje tem tantos crimes por aí, tanta barbaridade, entre aspas, tanta política reinando, e não mudam o nome de uma cidade. Não se muda o nome. Pelo contrário, devia conservar Penha do Rio do Peixe. Até para marcar na memória, na história. Para marcar, né? Na memória da história. Mudou o nome de uma cidade para encobrir um crime. É a mesma coisa hoje, então, ter um processo crime aí. Não, não, vamos mudar o nome da testemunha para apagar, para encobrir o crime, assim dizendo. Senhor Lindo, esse pessoal, vamos dizer, os descendentes do Joaquim Firmino, vieram para Mogimirim depois, então? Não, os Joaquim Firmino... O senhor falou da esposa e parece que duas filhas. A esposa e os filhos vieram, eram de Mogimirim, não permaneceram. Uma por segurança, porque senão era capaz de... Matarem eles também. Por quê? Porque ela vai depois em juízo. Mas evitar, porque quem matou um, mata dois, mata três, e daí? Mata na calada da noite e não fica sabendo quem foi. O que eu perguntei para o senhor é o seguinte, será que teve dessa... Tem alguém descendente do de Mogimirim? De Mogimirim. Se eu não me engano, esse tem, pessoal, tem porque netos. Diz que esse pessoal, até aproveitar a autoridade netos. Jurídica aqui, esse pessoal não pode reivindicar indenização, nada mais hoje, doutor? Não pode mais. Prescreveu tudo quanto era direito de... Ah, tá. Porque quer queira ou quer não, fez um estrago na vida, Bom, né? Quando não fica prescrito, fica proscrito. Proscrito, é. Então, infelizmente, quando a justiça não condena, ela absolve. Muito bem. Enquanto o senhor Arlindo está buscando aí nos seus pertences, no seu apêndice aí, do livro do Jacmo Mandato, mais uma vez, agradecer aí os familiares, parabenizar os familiares do Jacmo Mandato, nós vamos agradecer aqui o Cristália. O Cristália está sempre um passo à frente. O Cristália é um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa, desenvolvimento e inovação 100% brasileiro. Com 113 patentes conquistadas, o Cristália é o único laboratório brasileiro capaz de desenvolver todas as etapas de produção de um novo medicamento, da concepção da molécula ao produto final. O portfólio do Cristália é composto por 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente.
voltando aqui, falar então com o senhor Arlindo Bellini para a gente falar um pouquinho do Joaquim Firmino. Você perguntou para mim se em 1988, quando comemorou o centenário da morte do delegado Joaquim Firmino, no cemitério, no nosso cemitério municipal da Saudade, o Muritures, em Itapira, foi colocado um marco em homenagem ao centenário. E no ato, quem esteve presente foi a senhora Antônia Cunha Camargo, neta de Joaquim Firmino. Então, ela esteve em Itapira participando da homenagem. No centenário, isso foi... Em 1988. Então, já são passados 33 anos, assim dizendo. Mas eu acredito que em Mojimirim ainda tem os descendentes... Da família, de uma família estimada, uma família... Porque para ser delegado tinha que ter passado por Rio, teria mais pessoas, não era, talvez não fosse só ele da família. Teria irmãos, cunhados, assim, por até parte... Até naquela idade dele, quantos anos tinha o Joaquim Firmino na época? Idade... Poderia ter pais até, ainda pai não, ou ele, mãe. Acho que por perto de 40 anos, ah, então, pelo menos. Eu tenho 63 e tenho minha mãe vivinha, né? Então, se ele tinha 40 e pouco, podia ter pai e mãe ainda, né? Bom, tem gente acompanhando a gente aqui, Germano Garcia Filho, obrigado, Germano. A Estelinha Bellini. De Mojimirim. De Mojimirim, a Estelinha. É sua prima? Ah, não, perdão, Estelinha de Assis. Assis. É prima do Alair Bellini. Ah lá. Prima do Alair Bellini. O pessoal de Assis, de obrigado. Assis. Um abraço para o pessoal de Assis aí. E a todos os internautas que estão curtindo a gente. Ah, legal. Nessa hora aqui de relembrar da morte do delegado Joaquim Firmino, ocorrido em 11 de fevereiro de 1888, na antiga Penha do Rio do Peixe, hoje Itapira. A Yassi Marques também, Eliana Aparecida Pugina Carneiro, a Janaína Alauque, ela é até interessante, viu, para o senhor estudar isso. Me fez lembrar da morte de meu pai na cidade de Registro. Ele era de Poços de Caldas, mas morava em Estiva. Foi em 1982. O crime não foi solucionado. Que Deus o tenha. Parabéns pela entrevista. Obrigado. 1982, quando nasceu meu filho Humberto, então 32. 18, 30 e... 38 anos, 38 né? 38 anos. É bem recente, Janaína... Você é novo, então. Janaína Alauque contando essa história. Lamentável que Deus realmente o tenha, tá? Quem sabe um dia vem um delegado aí, abre os arquivos e recupere, levanta esse... Como é que chama quando você quer recuperar o processo, doutor Franschini? É uma reabertura. Reabre o processo. Por isso que a gente tem que ter esse processo, por muito tempo, ele teve no arquivo do Estado. Depois ele veio para Itapira, onde foi estudante de direito, consultava o processo. Então, eu acho que esse processo deveria de estar em nosso Museu Histórico e Comendador Virgulino de Oliveira, para pesquisas dos jovens de hoje. Por quê? Porque se trata de, conforme eu disse, um crime tão hediondo, tão bárbaro, tornou-se no esquecimento. Não fosse o Giacomo Mandato, em 1959, quando ele publicou seu primeiro livro, Relíquias da Terra Natal, e ele dedicou um capítulo do livro sobre Joaquim Firmino, ele foi até alertado, Giacomo, você vai mexer num... Uma ferida aí. Você vai, você toma cuidado. Ele falou, não adianta. Isso aí faz parte da história. Se eu não, ninguém contou, você vê, em 88 para 59, 60, com 70 anos passados, depois ninguém comentou. Era um absurdo se alguém falasse do delegado Joaquim Firmino. Seria uma blasfêmia, assim dizendo. Seria uma coisa obscena você falar do delegado Joaquim Firmino. Por quê? Porque Itapira, na época, na década dos anos 40, 50, 60, tinha a imagem viva dos descendentes... Dos assassinos. Dos assassinos, que não eram culpados.
culpados, os descendentes não são, mas traziam aquilo como um pecado, como uma desonra para o nome. E, então, alerta, Jacomo, olha, toma cuidado. Com o que você vai escrever. Escreveu, citou nome, tudo, e ninguém contestou, ninguém foi processar o Jacomo. Assim como quando ele chegou agora em 2001, ele publicou o Joaquim Firmino, o Mártir da Abolição. Aqui ele descreve todos os nomes, pormenores, os fazendeiros, está tudo relacionado aqui. Eu assisti uma entrevista do Jacomo, o mandato no Canal da Cultura, com um grande jornalista, Abun Jarra, o senhor lembra dele? E o Jacomo contava essa história, e a gente já viveu isso, o senhor já falou isso para muitas pessoas, no meu programa Personalidade, Clube Personalidade, na Rádio Clube de Itapira. Mas o Abun Jarra ficava... Mas como deu isso? Ele acelerava o Jacomo, porque o Jacomo, um estourador, ele contou. Nossa, ele contava tintim por tintim. Ele acelerava porque ele queria ver o fim. Vocês podem procurar no Google aí que tem essa entrevista, viu, gente? Eu assisti, pode pôr lá Abun Jarra. Não sei se o nome é esse mesmo, mas porque o nome dele é complicado. Abun Jarra, e entrevistando o Jacomo Mandato sobre a história do Joaquim Firmino. Bom, aí você percebeu, não sei se o público, internautas, percebeu, a gente está querendo preservar muito a idoneidade dos descendentes, que nada tem a ver com o que aconteceu, né? Absolutamente. A gente está aqui para preservar. Nós estamos resgatando memória e não condenando ninguém. Absolutamente. Tá certo? Então está aqui. Não quero. Apenas foi registrada a data de 11 de fevereiro. A data aconteceu. Jamais. Mas nós não marcamos essa data pensando nisso. Mera. Foi coincidência. Foi os anjos que ajudaram a gente, viu? Não é que vamos combinar para o 11 de fevereiro. Não foi. O senhor me falou antes de ontem. Eu não tinha sobre o que falar. Contaria outras histórias corriqueiras de que o JP perguntasse. Mas jamais estava programado essa entrevista dessa forma. Esse tema não estava na pauta. Como se diz, não é uma coisa ensaiada, nada disso. Mas... Quero mandar um abraço aqui, senhor Berino, para o Paulo Roberto Andrade. Pode falar Paulo da Lovell? Paulo da Lovell, pioneiro dos cosméticos Itapira. Isso, grande amigo Paulo. Uma Paulão figura Andrade. Maravilhosa. Nós temos história, como ele escreveu hoje no meu WhatsApp. E como temos história, hein? Aquela música Rumo à Goiânia, viu, Paulo Andrade? Parabéns, JP, pelo programa e pelo convidado ilustre, o senhor Bellini é fera. Então está aqui dado. Obrigado. O recado, senhor Bellini. Aqui o recado é dado do jeito que é escrito. Aproveitando os minutinhos, olha, a revista ilustrada de Ângelo Agostini publicou no número 488 de 10 de março da época, entre aspas, a bolada de 100 contos que os indigitados assassinos do delegado Joaquim Firmino ofereceram pelo patrocinato dessa causa perdida, acaba de encontrar quem lhe sorri e lhe faça. Gro, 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 to. Mas a bolada é tão grande e a causa tão má que o advogado, apesar das boas disposições gastronômicas com que se atirou a ela, está meio engasgado. Por aí vocês verem que o negócio foi tão sério que ele passou, o advogado passou a ser mal visto em São Paulo, principalmente... Como hoje, né? Como hoje está acontecendo aí? Estão invertendo, né? A vítima está virando réu. Réu. Brincadeira, né? Onde está acontecendo isso aí? Então, eu vou falar aqui para não... Então, o advogado passou a ser... Porque, inclusive, o advogado ele era um participante do abolicionismo na época. Agora, você imagina como ele mudou toda ideologia dele. Os colegas... Qual que falou mais alto aí, doutor? Dinheiro. 100 contos da época é uma quantia absurda. Seria bom a gente traduzir, que o senhor falou 10 da igreja. Aqui, 12 contos da igreja. 12 contos de réis, construiu uma igreja, que nós falamos que seria o quê? Uns 2, 3 milhões, dá para comprar várias fazendas? 3 milhões? Agora, 100 contos de réis na época. Vamos falar em 3 fazendas, vamos comprar 6 milhões de reais hoje? Esse advogado. Mais ou menos. Ele tornou-se mal visto em São Paulo. Por quê? Por causa dessa causa que ele conseguiu. Não se sabe como,
de absolver todo, não agora, achou nenhum réu agora culpado. Vamos falar a verdade, como é que fica a pressão, o doutor Francisquinho está para nos ajudar, está lá, eu acho que eram 7 jurados, conhecendo esses 40 que invadiram, a próxima vítima, é que nem aquela novela, a próxima vítima seria algum dos jurados que o condenasse. Ele já chegou lá com júri absolvido, porque se eu sou jurado nessa época e eu tenho família, eu vou temer pela minha família também. O que vai acontecer? É melhor eu inocentar do que colocar em risco a minha família, porque eles não iam prender 40 pessoas de imediato assim, não prenderam ninguém. Você quer ver que interessante? Um dos indiciados, que é o John Jackson Clink, o dono da Fazenda Nova América, perguntado qual o seu nome, idade, está, não é profissão, né? Chamaram Clink, casado brasileiro, brasileiro naturalizado, de 49 anos, né? Lavrador, perguntado como se deu o fato do assalto à casa do delegado Ponzinho. A morte desse na madrugada de 11 de fevereiro, próximo fim da cidade, respondeu que estando em sua fazenda, sentado na porta, conversando, que estando em sua fazenda com sua mulher pelas 8 horas da noite, ele estava presente e falou que estava na fazenda. Conversando com a mulher lá na fazenda. Uma mentira deslavada. Ele que foi um dos organizadores, dos incentivadores da morte do delegado Joaquim Firmino de Araújo Cunha, fato ocorrido em 11 de fevereiro de 1888. Esperassem os fazendeiros 3 meses após e teria sido assinada a Lei Áurea, libertando todos os escravos, inclusive os escravos dos fazendeiros, o que eles não queriam que houvesse a liberdade. E ali evitaria até a morte dele, porque os escravos já estavam livres e não tinha mais compromisso nenhum. Isso, aí com a libertação dos escravos, o que, que os fazendeiros tiveram que fazer? Importar a mão de obra, a maioria da Itália. Foi aonde? Onde veio a imigração italiana para o Brasil e centenas de famílias vieram para Itapira, do qual eu me sinto orgulhoso, Bellini, Marque e Balduini, que é dos meus nonos, dos meus avós, que foram, por sinal, foram morar onde nasceram meus pais, na Fazenda Nova América, que já pertencia ao coronel Francisco Sintra e dona Leocádia Sintra. Acompanhando a gente, o João Carlos Sanches. Obrigado, João Carlos. Obrigado aí pelo carinho. O senhor Bellini, olha, dessa história já dá para... O senhor já fica convidado aqui para o nosso programa para falar sobre a imigração italiana. Eu também derivo, porque está aí o Francisquini, né? Falar de uma polenta com frango. É o assunto que você vai dominar falar muito bem. Falar de uma porpeta, de um canelone. Doutor Francisquini. JP, o Gil, acho que não, né? Bretanha é, né, Bretanha? Italiano. Falar de uma pizza napolitana. Falar de uma bicata de vini. Seu Bellini, estou com fome. Falar de um porco cane. Estamos com fome, seu Bellini. Oh, meu Deus do céu. Seu Bellini almoçou para ver. Seu Bellini, olha, nós amanheceríamos, não ficava o dia todo, dá até para amanhecer. O senhor fica convidado para a gente, o tema já está pronto, hein? A migração italiana Vamos falar no Brasil. Italianismo brasileiro, italianismo itapirense. Eu quero agradecer a participação do senhor, seu Bellini, pelo carinho de ter nos atendido. Marcamos essa data, mera coincidência, e parece que, já disse, os anjos conspiraram a nosso favor, e nós pegamos o tema do mártir da abolição, Joaquim Firmino. Que eu quero até aproveitar, eu não vou jogar confete no senhor, que o senhor não precisa. Eu acho que a matéria que eu tenho acompanhado do senhor, as suas lives, eu faço questão de compartilhar, porque o senhor Bellini começa a falar das famílias, e eu tinha muita amizade com o Vicente Staibano. E meu grande amigo, o seu Vicente Staibano, maçom, uma pessoa maravilhosa. O alfaiate que fez meu primeiro terno. Eu ia falar agora. Eu fiquei sabendo que ele fez seu primeiro terno, um terno riscado ainda, né? Isso. Gente, senhor Arlindo, muito obrigado. Tem mais alguma coisa, Gil? Márcia de Salve. A Márcia de Salve, obrigado. Elenir Barros. Professor Elenir Barros, muito obrigado, hein? Nós encerramos aqui a nossa entrevista. Passou tão rápido, senhor Bellini. Obrigado, viu, senhor Bellini? Obrigado de coração mesmo. De coração o convite feito pelo Gil, pelo JP,
a equipe aí tão, que tão bem dirigiu a... O Rafael. E agradeço aos internautas que durante essa hora curtiram e poderão, às 19h30, também ligar seus aparelhos televisivos, assim dizendo, ou teleouvidos. É verdade. E essa, acredito que muitos vão por causa do horário, certo? Então, às 19h30 já. E ela fica salvo nas nossas plataformas também, né? Salvo nas plataformas. Agradeço a oportunidade, eu fico muito honrado. E, coincidentemente, falamos sobre a morte do delegado Joaquim Firmino de Araújo Cunha, ocorrida em 11 de fevereiro de 1888. Eu gostaria de fazer um pedido em público aqui. À vontade, senhor. Para que a nossa prefeitura colocasse no Cemitério da Saudade, em nosso Muritures, um busto do Joaquim Firmino. Porque... Embora não sendo itapirense, mas mogimiriano, o crime ocorreu na antiga Penha do Rio do Peixe, hoje a nossa Itapira. Isso é projeto? Tem que ser um projeto, tem que ser aprovado pela Câmara. Então, a nossa presidente Bete, o nosso vice-ministro. Eu peço ao nosso amigo, que é o doutor Francischini, que redija uma petição, assim dizendo, e eu levarei pessoalmente, ou ele poderá enviar pessoalmente ao prefeito de Itapira, Antônio L. Nicolai ou Toninho Bellini. Quem sabe, em 11 de fevereiro do ano que vem, estaremos inaugurando, mostrando à população itapirense aquele que foi morto em defesa dos escravos, em defesa da lei, e que não é mencionado em escola, em faculdades, infelizmente, esquecido na parte da história de nossa cidade. Muito obrigado a todos que nos ouviram. Muito bem. Pois não, Gil? Toninho Marangoni, o homem forte do Barão, meu amigo. Cid Rafael Salgado? Não, Cid Ferreira. Cid Ferreira, obrigado, Cid. Cláudia Lira. Cláudia Lira, muito obrigado. Bom, encerramos aqui mais uma edição do programa Personalidades e Destaques. Itaplay, parceria com a Mogiplay, com o Gil Costa, com o Rafael Bertanha, agradecendo a presença do nosso nobre culto da lei, Dr. José Hortêncio Francischini, em nome dos nossos patrocinadores, Rancho Elton Horses, Sucatas Leão, Job Advogados Associados, do meu amigo Luiz Augusto Pereira Job, Vasole Empréstimos e Financiamentos, do meu amigo Alberto Mendes, Defumaria Rafinato do São Paulino, Firmino Sanches Filho, sua esposa Gilza, Cartório Meizicas, na pessoa da doutora Ana Cristina Meizicas, escritório de advocacia Francischini, do nosso amigo doutor José Hortêncio Francischini, Colégio Objetivo de Itapira, do Felipe Fraceto, Conceito no Coração dos Pais e dos Alunos, Funerário Itapirense, Aliança Familiar, Mãos que Guiam Orientam nas Horas Difíceis, do Jacomo, do Jacó e da Juliana, Combal Tudo em Elétrica Iluminação, da Fátima e do Matheus, Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia, na direção do meu amigo Sebastião Balbino, Cristália, sempre um passo à frente. Mr. Brigadeiro com a gente também. O Moi Centro Automotivo estreando hoje. Na próxima tem Laboratório Italab Medilabor, na direção da biomédica, doutora Roberta Carmona, que tem aí 3 exames importantes e interessantes para a Covid-19, que é o sorologia, PCR, que são outro tipo de exame, e também pesquisa antígeno, certo? Que é um exame especial, baratíssimo. Se ouviu, se falar que assistiu pela Mogiplay a informação e ouviu pela Rádio Clube de Itapira, dá mais um desconto. Esse exame conta com os que no protocolo, nas estatísticas, como testados. Então, telefone do Laboratório Italab Medilabro, em frente ao Ponto Socorro da Santa Casa, em Itapira, no 3863-1472 ou 3843-2807. Muito obrigado a você, internauta, que acompanhou a gente. Estamos aí marcado para 7h30 da noite. E também tem aí as 4 plataformas que a gente deixa o programa salvíssimo lá.
Mr. Brigadeiro, Job Advogados Associados, Vasoli Empréstimos e Financiamentos, Defumaria Rafinato, Cartório Meizicas, Escritório de Advocacia Francisquini e Sucatas Leão. Oferecimento, Colégio Objetivo Itapira, Funerária Itapirense Aliança Familiar, Moi Pneus Centro Automotivo, Rancho Elton Horses, Combal, tudo em elétrica e iluminação, Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia e Cristália, sempre um passo à frente. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Combal, variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali, 3863-5024. Cristália, um complexo industrial, farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa. Desenvolvimento 100% brasileiro. Seu portfólio tem 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Sucatas Leão. Compra todos os tipos de materiais recicláveis. A Sucatas Leão está em Itapira e vai também até você. Telefones 3813-3823 e 99846-0504. Sucatas Leão. Reciclando para o futuro. Rancho Elton Horses, escola de equitação para adultos e crianças. Doma e reabilitação de equinos. Há mais de 10 anos no mercado, melhorando a vida de cavalos e cavaleiros. Agora com uma super novidade. Aulas de 3 tambores em parceria com a campeã de Jaguariúna, Maristela Zago. Rancho Elton Horses, em Eleutério, Itapira. Saiba mais pelo fone WhatsApp 996622963. Moi Pneus, revenda autorizada Michelin, centro automotivo de revenda de pneus, alinhamento, balanceamento, suspensão, acessórios, tudo com excelente atendimento, economia e serviços de primeira. Loja 1, Avenida Castro Alves, 253, Itapira. Loja 2, Avenida Mogi Guaçu, 3477, na divisa Mogi-Mirim-Mogi Guaçu. E loja 3, Rec Center, Rua Helena de Moraes Trani, 506, Parque Santa Bárbara, em Itapira.